Olá pessoal, tudo bem com vocês? Biólogo Igor Maquieira aqui, canal Ciência e Meio Ambiente. Muito grato pela presença, participação e pela sua inscrição. Pois é, esse assunto aí que ganhou a mídia, né? Vírus é descoberto na Fossa das Marianas, né? Esse assunto, melhor dizendo, que voltou a ganhar aí as páginas da internet, tá? Realmente é muito curioso, né? Muito bacana. Isso foi publicado nesse artigo aqui, tá? Identificação e análise genômica do bacteriófago temperado, o Halomonas VB HMAYH4907 do sedimento superficial da Fossa das Marianas, uma profundidade de 8.900 metros. O link do artigo já está na descrição, tá? Mas eles encontraram, né, esse bacteriófago a quase 9 mil metros de profundidade na Fossa das Marianas, o local mais profundo, né, dos oceanos aí, que fica no Pacífico. Tem alguns detalhes muito bacaninhas, porque isso foi em setembro do ano passado. Os pesquisadores chineses encontraram esse novo tipo de vírus bacteriófago na Fossa das Marianas. A descoberta foi divulgada nesse artigo que eu acabei de estar mostrando aí, né? Na revista científica Microbiology System, Spectrum, perdão, Microbiology Spectrum, tá? A Fossa das Marianas está localizada no Oceano Pacífico, a leste das Ilhas Marianas, e na fronteira convergente das placas tectônicas do Pacífico e das Filipinas. O ponto mais profundo tem quase 11 mil metros, 10.984, foi batizado de Chandler Deep, devido aos navios de mesmo nome da Marinha Real Britânica, que exploraram o local em 1960. Essa não é a primeira vez que são encontrados micro-organismos no local. Estudos anteriores relataram a descoberta de atividade microbiana e de outros tipos de vírus nas suas profundezas. Contudo, esses vírus que são citados nesse estudo, né, nunca haviam sido descobertos no local, tá? Então, o vírus bacteriófago, ele infecta apenas células bacterianas. Acredita-se que são os organismos mais abundantes na Terra. Onde quer que encontremos bactérias, é bem provável que tenha algum vírus bacteriófago também. Então, até então, esse que foi descoberto é o mais profundo de todos os bacteriófagos conhecidos que vivem no oceano. Que vírus é esse, né? Ele foi justamente batizado com esse nome esquisito que eu já falei no início do vídeo, tá? Ele infecta bactérias do gênero Halomonas, então, que são frequentemente encontradas no mar profundo e em fontes hidrotermais. A análise do material genético indicou a existência de uma nova família de sifovírus, que tem DNA de fita dupla e era até então desconhecida. Por isso, os autores sugeriram a criação de um grupo biológico chamado Suviridae. Então, a distribuição ecológica dos membros de Suviridae sugere a prevalência desta família viral no fundo do mar, segundo eles. Ou seja, a análise sugere que esse novo vírus é amplamente distribuído no oceano e tem uma estrutura semelhante à do seu hospedeiro. Outra característica desse vírus é que ele é lisogênico, né? Ele entra e se replica dentro da bactéria, mas geralmente não a mata. À medida que a célula bacteriana se divide, o material genético do vírus também é copiado e transmitido. Essa substituição do material genético, o DNA, pode fornecer evidências de como ambos os organismos, vírus e bactérias, foram capazes de persistir em ambientes subaquáticos tão hostis e isolados, e como os vírus coevoluem com seus hospedeiros. Porém, segundo os autores, mais pesquisas são necessárias para avaliar completamente essa possibilidade. No comunicado, o virologista marinho, coautor do estudo, o Min Wang, apontou que a pesquisa traz novos insights sobre a diversidade e evolução de outros bacteriófagos no fundo do mar, assim como informações
sobre as interações deles com seus hospedeiros. Mas a equipe pretende seguir procurando outros tipos de vírus em lugares extremos, o que iria contribuir para ampliar a compreensão da virosfera, disse Wayne. Ambientes extremos oferecem ótimas perspectivas para a descoberta de novos vírus. Corretíssimo, tá? Então tá aí o link do artigo, já está na descrição, tá certo? Assim como também o material, que um outro material também foi publicado, tá muito bacana. Então tá aí o vírus que foi descoberto na Fossa das Marianas. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não deixe de se inscrever aqui no canal, ativar as notificações, compartilhar bastante esse vídeo, deixe aquele like bacana. Quem puder realizar a colaboração ao canal, a chave Pix está na descrição e também está aqui no GC, tá certo? Muito obrigado pela presença, pela participação. Tamo junto, fique na paz.